uma olhada, pessoal. Vem comer na mão, hein? É só colocar a semente na mão, ele já está acostumado, hein? Vem comer na minha mão. É muito legal, né? A interação com a natureza. Dá uma olhada, vê se você consegue fazer aí na sua casa aí, filma aí, manda pra gente aqui. Muito legal. Abraço a todos.